Ao longo dos ritmos, os homens, principalmente, escreveram os livros de história, e certamente não faltam homens famosos e talentosos nessas páginas. Claro, isso não quer dizer que os homens não tenham feito coisas incríveis. Mas, ao longo dos períodos, praticamente o foco tem sido em apenas um gênero. O sexo frágil também merece crédito por conquistas extraordinárias. Se você é fã de história, provavelmente sabe tudo sobre mulheres como Marie Curie e Amelia Earhart. Mas você sabe sobre Jackie Roney e Jenny Darlington? E Gerda Taro? Já ouviu falar de Amelia Edwards? Hoje, vamos lançar luz sobre as histórias de dez mulheres incríveis que mudaram a história. Infelizmente, essas mulheres não são nomes familiares. Eles geralmente não são focados em um currículo de história. Mas quando você aprender sobre o que eles fizeram, você perceberá que eles deveriam ser. E Jack já que Rony não tinha ideia de que estava indo para a Antártida em 1947 até que a viagem já tivesse começado. Seu marido, o comandante Finn Rony, liderava uma expedição ao Polo Sul e a trouxe junto, mas já que estava agora em uma aventura. Felizmente, ela também estava pronta para ser a líder do grupo. Não muito depois do início da viagem, um acidente paralisou a equipe. Finn voltou aos Estados Unidos para pegar um novo avião para ajudar nas operações de mapeamento. Enquanto ele estava fora, ele colocou Jack no comando. Ela foi ordenada a manter a viagem dentro do cronograma, e ela foi além. Quando Finn voltou à equipe semanas depois, sua esposa estava comandando o show. Finn ficou tão impressionado com as capacidades logísticas de Jack que tornou as coisas oficiais. Ele redigiu documentos legais tornando-a o vigésimo terceiro membro da expedição histórica. E ele provou que confiava nela também, Finn declarou que se algo acontecesse com ele na viagem, ela estaria no comando. No leste, Jaque se tornou a primeira mulher History of the West na Antártica e a primeira a passar o inverno lá. Ela também fez história como a primeira mulher trabalhadora em uma expedição ao continente. Seu trabalho gerenciando a equipe de pesquisadores e cuidando das relações públicas foi basic para o sucesso da caminhada. Mas ela não tinha a única mulher na viagem. Jenny Darlington, esposa do piloto sênior da expedição, Harry Darlington III, também estava no passeio. Ao contrário de Jack, Jenny não tinha legalmente um freight na tripulação. Mas como Jack, Jenny também decidiu ir no último minuto. Ainda bem que ela fez. Anos depois, os membros da expedição lembraram como o e de Jenny foi major para aliviar as tensões durante a passagem. Enquanto os exploradores brigavam na árdua jornada, Jenny estava lá para acalmar as coisas. Seu comportamento capaz e cabeça fria limitavam as rixas e mantinham as coisas funcionando sem problemas. Você é fã dos Oceanside Young Men? Você já ouviu a música tema do Batman? Bem, adivinhe? Uma mulher incrível estava por trás desses children icônicos. Him foi baixista de um grupo de músicos de estúdio na década de 1960 chamado The Destroying Group. Essa banda não é conhecida por muitos fãs casuais de música, mas eles eram lendas na indústria por trabalharem internamente em testes dos grandes estúdios. Eles gravaram músicas de apoio e vocais em canções para inúmeros cantores e artistas mundialmente famosos. No Aggregate, Son tocou baixo em mais de 10 mil músicas durante sua carreira. E sim, isso incluiu o tema do Batman e a maior parte da prolífica produção dos Ocean Side and Men. Mas enquanto isso por si só teria sido suficiente, Kai não apenas tocou os sucessos. Ela também os escreveu. A baixista mundialmente famosa criou em estrutura rítmica para músicas como tema de shaft. Ela também reivindicou a batida em The Beat Goes on de Sunny e Sherry e muitos, muitos mais. Como costuma acontecer com músicos com essa habilidade, Ditti Period Normal. Ela começou a trabalhar como musicista profissional quando tinha apenas 13 anos. Ainda adolescente, ela já ensinava outras pessoas a tocar guitarra e baixo. Ela amava os dois, mas o baixo deu a nela uma grande possibilidade. Em 1963, ela foi convidada a tocar em uma sessão da Legislative Center Records depois que um músico de estúdio falhou. Imediatamente, os produtores reconheceram seu talento e versatilidade. A partir daí, o resto foi verdadeiramente história. Ditty Period, consistente, confiável e talentosa, por décadas, ela sentou-se enquanto cantores de primeira linha apareciam para gravar. Durante teste o caminho, ela foi procurada pelas maiores estrelas. Brian Wilson, dos Oceanside Side chamou-a de a melhor baixista que já conheci. Ainda assim, até hoje, ela é uma lenda viva reverenciada na indústria da música ministra do Sri Lanka pode ser uma das mulheres menos conhecidas mais importantes da história. Em 1960, Sirimavo Bandaranaike que quebrou o teto de vidro do país do sul da Ásia ao ser eleita para liderar seu povo. No ano fronte, ela havia sofrido um desgosto inimaginável. Seu marido, que time o próprio primeiro-ministro na época, foi assassinado. Após sua morte, Bandaranaike assumiu o controle do partido político que fundou. Ela trabalhou para estabilizar as tensões após o assassinato dele. Um ano depois, o povo respondeu elegendo-a como primeira-ministra do Sri Lanka. Ela deixou o freite em 1965, mas depois foi eleita para mais dois mandatos com décadas de diferença. Ela voltou ao frente de governo em 1970 e novamente em 1994. Durante tudo isso, ela foi decidida e ferozmente leal ao seu país. O beat de Bandaranaike no Sri Lanka gerou polêmica. Ela tomou algumas decisões contundentes enquanto estava no controle de Colombo. Certa vez, ela mudou as. Políticas de admissão em universidades do país para favorecer um grupo étnico. Ela também retirou o Sri Lanka de sua diplomacia ou Evitando as relações internacionais, ela favoreceu as políticas sociais domésticas. Ainda assim, o povo respondeu fortemente à sua liderança. Suas duas novas reeleições, com décadas de diferença, atestam isso. E recentemente, sua filha serviu como Primeira Ministra e Presidente. Embora as decisões políticas de Bandaranaike tenham sido às vezes divisivas, ninguém pode questionar seu legado. Depois que o marido dela morreu, houve muita confusão e a festa estava quase acabando, escreveu o historiador Quilômetro de Silva sobre Bandaranaike. Ela pírio de uma líder inexperiente. No início, o homem Mary Reff teve uma vida única. A tragédia aconteceu em 1897, quando ela tinha apenas um ano de idade. Naquele ano, seu pai assassinou sua mãe. Ele foi considerado culpado, mas insano e colocado em custódia. Assim, Raff, nascida na Irlanda, foi criada por suas tias. Eram mulheres especialtes e a encorajaram a estudar. Depois de se destacar na escola, veio o chamado da Primeira Guerra Mundial. A maioria das mulheres não estava cumprindo o dever de guerra. Na frente de batalha, é claro, mas Ref não pire o de como a maioria das mulheres. Ela trabalhou como despachante de emergência para soldados feridos e dirigiu uma ambulância nas linhas de frente. É, estar perto da guerra expôs a táticas militares aéreas de ponta. Cref pírio fascinado pelos aviões que voavam alto e pelos pilotos ousados. Quando a guerra acabou, ela sabia o que queria fazer, voar. Naquela época, havia muito poucas mulheres pilotos. Ref antecedeu até mesmo Amélia. E Erhart, que foi uma pioneira por mérito próprio. Mas quando Raffi experimentou sexismo e chauvinismo nas primeiras aulas de voo, isso só a fez dobrar ainda mais. Não muito depois de, começaram a aprender a pilotar um avião, o foguete irlandês estava voando sozinho. Nos anos, seguintes, ela começou a quebrar tasques os tipos de recordes. Notavelmente, ela se tornou a primeira. Mulher a voar sozinha da África do Sul para Londres. E ela provou que as mulheres podem fazer tudo. O que os homens podem fazer. Na época, as mulheres eram proibidas de trabalhar como pilotos. Comerciais. O aparente insiste em executivos das companhias aéreas estavam preocupados com a menstruação. Afetando a tomada de decisões. Eles consideraram isso uma deficiência. Sabendo que isso estava errado, Reff foi à frente de um conselho de aviação masculino e provou suas proezas de pilotagem. Durante a menstruação, ela passou com centers voadoras e as portas para gerações de pilotos do sexo feminino. Nessa altura, milhares de pessoas escalaram o Monte Everest. Quando Edmund Hillary e Tenzi Norgay fizeram isso em 1953, foi inovador. Hoje, o Everest é praticamente um ponto turístico para aventureiros que conhecidamente bad to de Bone de fim de semana. Também não estamos brincando. Sobre isso, até o leste de 2021, mais de 6 mil pessoas atingiram o ápice do Everest. Alguns o fizeram dezenas de vezes. Então Tasques os momentos pioneiros na montanha foram reivindicados, certo? Errado. Na verdade, uma mulher está dominando quase task mundo por aí. E aqui Sherpa mora nos Estados Unidos com seus dois filhos. Você não saberia olhando para seu modesto apartamento, mas a nepalesa é uma das melhores alpinistas do mundo. Na verdade, ela escalou o Everest mais do que Qualquer outra mulher na história. Tipo, muito mais. Anos atrás, Liaquipa conheceu seu futuro marido. No Everest, enquanto ambos estavam em uma expedição para escalar a montanha. Tiveram filhos, mas, não viverão felizes para sempre. O relacionamento se transformou em violência doméstica. Querendo, algo melhor para suas filhas, Liaquipa fugiu. Ela permaneceu em Connecticut e conseguiu um emprego como lavadora de pratos em uma mercearia neighborhood. Durante anos, ela lavou pratos, criou filhos e escalou montanhas. Ela escalou oito meses depois de dar à luz sua primeira filha. Alguns anos depois, Nada a é minha saída para lavar a louça, disse-lhe a equipa Alderwotme em 2019, é a maneira de Tornar a vida melhor para as meninas. Quero mostrar ao mundo que posso fazer isso. Quero mostrar a todas as mulheres que se parecem comigo que elas também podem fazer isso. E ela continua a viver esses valores. Em 2022, ela superou o Everest com sucesso pela décima. Taro tinha 23 anos em 1933 quando foi presa por se manifestar contra os nazistas. Anne um Alemã foi libertada rapidamente, mas ela podia ver o que estava acontecendo em seu país de origem. Então, ela fugiu para Paris e se juntou a um outros refugiados tentando ficar longe do poder nazista. Um desses refugiados pírio de húngaro Endre Freidman. Ele e Guirda rapidamente se apaixonaram. Eles também permaneceram firmes em suas crenças. E eles tinham as habilidades fotográficas para exibi-los. Em 1936, o casal deixou Paris para viajar para a linha de frente da guerra coma espanhola. Lá, eles trabalharam como fotojornalistas. Juntos, eles documentaram os horrores da guerra e os perigos do fascismo. Enquanto Friedman, que time mais conhecido como Robert Capa, Pírio de uma força mais do que se mantinha. Ela foi verdadeiramente uma pioneira no fotojornalismo. Na época, ela foi uma das primeiras mulheres a trabalhar no campo de batalha como correspondente de guerra. Em 25 de julho de 1937, ela despachou outra série de fotos de guerra para jornais para distribuição mundial. Depois de preencher essas novas fotos, ela pulou no estribo de um carro para pegar carona para fugir de um conflito. Ela nunca conseguiu. O carro bateu em um tanque. Girda foi esmagada entre os dois pedaços maciços de metal. Ela morreu no dia seguinte. Pelo resto da vida, Kappa lamentou não ter estado lá para se despedir. Sua memória vive em seu trabalho. No entanto, as poderosas fotos de Taro e sua estreita ligação com Capa e sua lendária carreira fizeram dela um ícone imortal para os jornalistas. Além de pioneira na vida, ela também foi pioneira na morte como a primeira fotojornalista mulher a morrer em combate. Marie de Pisan teve uma infância privilegiada. Seu pai, Tírio de Tommaso da Pisano, um notável astrônomo gênio em que serviu ao rei Carlos V da França. Então, quando Christine nasceu em 1364, ela teve mais oportunidades do que a maioria das mulheres de seu reinado. O rei deles tinha em educação. Seu pai garantiu que ela recebesse a mesma educação que seus filhos. Desde muito jovem, Christine encantou professores e familiares com seu brilhantismo. Mesmo no início, ela criou belos e longos poemas. Mas na época, os papéis de gênero eram rigidamente definidos. Como um período típico, quando ela tinha apenas 15 anos, Christine se casou. Por um rhythm, parecia que a maternidade seria seu destino. Ela deu à luz três filhos e os criou por anos. Mas em 1389, seu pai e seu marido morreram. De repente, Christine estava em uma encruzilhada. Tradicionalmente, a maioria das mulheres nessa situação teria se casado novamente. A segurança financeira de ter um marido provedor pírio de Arle. Mas Christine recusou-se a ceder aos ensembles da época. Em vez disso, ela se apoiou em seus talentos como escritora. A recém-viúva conseguiu um emprego gerenciando um escritório. Além de supervisionar tasks os manuscritos produzidos naquele mosteiro, ela também reacendeu seus sonhos de poesia. Ela começou a escrever centenas de poemas. Ela despachou cada um para figuras influentes na Europa e rezou para que um deles se tornasse seu patrono. Logo, ela encontrou o sucesso. Vários Patronos responderam, incluindo o rei Carlos VI, Filipe II da Borgonha e a rainha Isabel da Baviera. Além de poemas, Christine publicou algumas das primeiras e mais faladas peças de literatura. Feminista do mundo. No leste da década de 1420, de Pizan também produziu a única peça de literatura, escrita sobre Joana d'Arc publicada durante sua vida. Christine morreu em 1430. Como Christine de Pizan, Amélia Edwards adorava escrever desde jovem. Amélia nasceu quase cinco séculos depois de Christine em 1831. Mas poucas coisas mudaram para as mulheres no mundo. Articol ou em qualquer ambiente profissional. No entanto, Amélia persistiu. Quando ela tinha Apenas sete anos, ela enviou um poema para uma revista literária. Quando ela cresceu, ela se apaixonou por escrever sobre viagens. Ela foi a lugares violentos em Tesk que o Mundo. Diz a lenda que Amélia se vestia e se disfarçava de homem. Dessa forma, ela poderia ter acesso a lugares proibidos para mulheres, como casas de jogo, bordéis e casas de banho. Durante anos, o love de Edward por Histórias e voz clara trouxe seu sucesso no reino literário. Enquanto seu início de carreira foi definido pelo trabalho em Paris, o Egito é onde Amélia fez seu nome. Ela foi para lá por acidente. Após uma viagem malfadada planejada para a Itália. Mas uma vez lá, ela encontrou seu propósito. Edward se tornou a primeira mulher a percorrer a extensão do rio Nilo. Ela escreveu um relato incrível e detalhado sobre isso. Ela até ilustrou com suas próprias pinturas em aquarela. Logo, ela viu o Egito como a porta de entrada para o passado e o futuro. Edward Spírio de um defensor da preservação de artefatos egípcios. Ela fundou a ainda ativa Egypt Investigation Society. Quando ela morreu em 1892, Amélia entregou toda a sua coleção de artefatos egípcios para a College School. Landa, esse presente e outras doações ajudaram a fundar seu departamento de egiptologia. Seu nome, confere a cadeira. O crescente interesse pela egiptologia em teste que o mundo nas últimas décadas pode. A Segunda Guerra Mundial ocorria na Europa e no Pacífico, os Estados Unidos montavam freneticamente um serviço de coleta de informações. Hoje, conhecemos esse grupo como agência focal de inteligência. Naquela época, Time chamado de Escritório de Serviços Estratégicos. Também não, time tão poderoso quanto o que conhecemos Marketplace. A organização tinha cerca de 13 mil funcionários durante a guerra. Cerca de um terço deles eram mulheres. Muitos trabalharam como espiões, falsificadores e tradutores. Havia algumas mulheres notáveis no pequeno grupo. A famosa Rainha da Culinária, Julia Kidd, ajudou a desenvolver um repelente de tubarão para o OSS durante a guerra. Mas mesmo a superestrela da culinária não se compara à primeira cartografa de inteligência feminina da organização. Seu nome time Marion Friswick, e ela tinha um dom sobrenatural para fazer mapas. Ela planejava ser professora em Nova York quando a guerra estourou. Marion sabia que tinha um talento particular para números, como disse mais tarde. E ela sentiu o desejo de ajudar seu país enquanto os homens lutavam. Então ela se juntou ao OSS como parte de suas funções. Friswick desenvolveu mapas topográficos 3D de locais europeus com base em informações de espionagem e reconhecimento. Isso foi décadas antes em all actuality do find Alta Arf, é claro. Então, Marion estava trabalhando a cegas, tendo recebido informações notavelmente pequenas. Ela teve que mapear os padrões do terreno da melhor maneira possível. Mas ela píriu de muito boa em seu trabalho. Ela criou um mapa topográfico da Sicília que acabou combinando perfeitamente com uma ilha. Estado-Maior Conjunto o usou para planejar uma invasão. As tropas americanas no terreno acharam confiável e seu ataque foi bem sucedido. Ela pode não ter estado no campo de batalha, mas seu trabalho foi principal para vencer a Segunda Guerra Mundial. Ibarê estava a caminho de realizar seus sonhos botânicos quando completou 26 anos em 1766. Ela estudava com o mundialmente famoso naturalista Filiberte Comércio. Então, quando foi contratado para uma expedição a uma ilha remota no Oceano Pacífico, ele queria trazer pessoas e quem confiava. Baré estava no topo dessa lista. Havia apenas um problema, ela tinha uma mulher. Na época, os navios de bandeira francesa não podiam ter mulheres trabalhando a bordo. Então começam e Baré encontraram uma maneira de contornar a lei. Eles a vestiram de homem, chamaram-na de Jean, e passaram pela inspeção sem serem detectados. Depois de uma longa viagem no Blemiche, o navio chegou ao que hoje é conhecido como Bougainville, parte da atual Papua Nova Guiné. O capitão do navio, Louis Antoine de Bougainville, que deu nome àquela ilha, Atracou na baía de Buca e deixou os botânicos desembarcarem. Comerson ficou doente durante grande parte da viagem, então entregou as rédeas a Baré. Imediatamente, Baré assumiu o comando da ilha e liderou uma frutífera expedição científica. Mas mais tarde na viagem, algo terrível aconteceu. O apereite insiste em homens de Bougainville de alguma forma descobriram que Baré tinha uma mulher. Como é dito hoje, o navio estava voltando para casa quando atracam no Taiti. Lá, os nativos supostamente descobriram o segredo de Barei e o retransmitiram para Bougainville. Diários de tripulantes contemporâneos afirmam que a descoberta aconteceu Betis quando o grupo ainda estava em Papua Nova Guiné. Independentemente disso, os homens de Bougainville ficaram horrorizados com o segredo. Eles atacaram Baré e Comerson. Quando o navio atracou novamente em Maurício, os botânicos ficaram presos lá. Logo depois, Comerson morreu na ilha. Baré teve um destino melhor, eventualmente se casando com um soldado francês e voltando para sua além natal. Mas enquanto sua jornada foi difícil e trágica, seu trabalho continua impactante. Hoje, o botânico é acreditado por coletar e documentar mais de 6 mil espécies de plantas. A localização remota e o clima único de Bougainville tornaram essas raras descobertas